Número 10. Aqui você vira sucesso. Apresentam mais uma mega produção. Em Imperatriz surge um novo local, amplo, padronizado para receber a nação automotiva. O Balneário BIC vai tremer. Retrospectiva Dance. Dia 15 de dezembro, a partir das 14 horas, com um mega churrasco e os melhores sons da região, todos juntos em uma mega balada. E para fazer o combate automotivo tem F-250 Zangadona Long Truck versus F-250 Banzeiro. O pau vai quebrar.